Hoje é dia de fazer memória ao teu professor que faz parte da sua história. Hoje é dia de fazer memória ao teu professor que faz parte da sua história. Você que está hoje formado e tem na vida um norte, agradeça aos seus professores sua boa sorte. Você que ainda frequenta os bancos escolares, saiba que seus professores são os responsáveis. Ensinam a pensar, a refletir, a assumir a sua existência com paciência e ciência. Educam pra valer, ajudam a construir uma nação mais forte, sedenta de saber. Lembremos da língua de Camões, falada por milhões. Na gramática e literatura, o mundo é uma aventura. A língua inglesa, que beleza, abre os horizontes e possibilidades. Na arte teorizada e pintada, descobrimos um mundo de cores. Ciências da natureza, mas que beleza, ler os caracteres da ciência. Biologia, da química e física é fundamental. Sim, estes mestres e mestras da natureza a nos ensinar. O universo não poderíamos decifrar. Aos professores de humanas, nosso carinho. História, geografia e sociologia. E não podemos esquecer da filosofia. Há que se ter método e instrumentos para que não se caia falso conhecimento. E a matemática, que em tudo está, e que sabemos não é fácil de ensinar. Educação física, que o bem nos faz. Ensino religioso, que nos faz lembrar que crer é importante. Aos gestores e gestoras, nosso respeito, junto com as pedagogas e pedagogos, nos lembram que juntos somos mais e mais seremos, somando com o pessoal da educação especial. Professoras e professores, somos todos aprendizes, porque o conhecimento nos encantou. E encantados cantamos a esperança de que educação transforma a nação. Encantados cantamos a esperança de que educação transforma a nação. Hoje é dia de fazer memória.